Nós vamos fazer um ensaio lá no IMT, que é a Escola de Música e Tecnologia, uma das principais escolas da América Latina, um polo de encontro de músicos, de grandes músicos, né? Vou fazer lá um ensaio com a cozinha. O que é a cozinha? A cozinha é o baixo e a batera. Então, tem o Fernando Nunes e o Marcel Cardoso. Fazer esses ensaios separadamente, porque quando você junta todo mundo é muito mais difícil de você corrigir os detalhes, né? Então, um bom método é você fazer os ensaios de baixo e batera, deixar tudo acontecendo legal, depois você coloca a guitarra, as guitarras e o teclado, no nosso caso teclado e violino, e num terceiro momento você coloca a voz. Isso é recomendado para todas as bandas, para todas as produções, para que você possa construir essas etapas e as coisas não se embolarem. Especialmente numa gravação, quando você grava, você ouve muito melhor os detalhes do que no meio de um ensaio. E aí você começa a reconhecer coisas que você tinha que ter corrigido antes, né? Então você tem esses ensaios separadamente para prevenir de que você vá ter algum problema lá na frente, né? Na hora de você gravar, já é tarde demais. A partir desse DVD, eu quero realizar todas as coisas que eu programei, que são os vídeos com orquestra, os vídeos com coral, porém, de maneira mais espaçada, né? Vou fazer o DVD agora, e o principal do DVD é o show, o disco do Brainworms One. Esse é o principal do show. E todas as outras ideias que eu queria colocar, daqui pra frente eu vou fazer com mais... eu não vou deixar de fazer, né? Mas eu vou fazendo em etapas. Outra coisa que foi muito importante, por conta dessa campanha, eu me aproximei muito de alguns fãs mais próximos. E são fãs muito leais e competentes também, quando se trata de ajudar, né? E nós criamos um Street Team, o Rafael Bittencourt Street Team, que seria esse grupo de fãs dedicados a me ajudar com a minha própria carreira. Isso é muito, muito bom, né? Porque daqui pra frente, nessas outras coisas que eu quero fazer, eu já praticamente tenho um pequeno exército de ajudantes montado. Nós temos lá o Denner Ariane, o Manuel, que também comanda o Imagens, a Regiane Golfinho, e o Caio, um monte de outras pessoas, fora todos os parceiros que estão... profissionais mesmo da área que estão me ajudando, né? O Kikaeli, Júlio Mendonça, Bruno Esteves, uma série de pessoas que a Vanessa Saad, que é minha produtora também, minha esposa, eles estão abraçando essa causa de colocar o nome Rafael Bittencourt, o meu nome artístico, com prestígio, levar o prestígio disso, né? Mas. Então isso é muito legal. Do desenho todo, quer ver? Ei,
perguntar uma coisa. Lembra que você, não sei se você lembra, né? Que eu tô fazendo um DVD, tô preparando pra gravar um DVD. Tô sabendo, Vitor, com uma parada nova é da modernidade aí, né? Modernidade. Eu tô sabendo, não, que é uma coisa muito legal isso, né? Pô, legal. Não, porque legal. Você envolve o fã, né? O fã mobiliza o fã. Isso é legal, você descobre quem realmente é fã, né? Sim. Na verdade é o seguinte, você tem que conscientizar o cara, você precisa conscientizar o cara de apoiar da mesma maneira que tem o sócio torcedor em jogo de futebol. Então o sócio torcedor, ele não transformou o futebol no Brasil. Por quê? Porque o cara vai no estádio, o time depende daquilo para contratar um cara novo, só que ele fazendo ganhar o campeonato. Aí é uma coisa que a gente tá fazendo. Mas o ponto é o seguinte, eu falei com você uma vez de você fazer uma palhinha lá com a gente. Eu tô nessa. Você esqueceu? Só que é uma fera, porra. Só que é um mix do Frank Zappa com o Steve Morse, cara. Eu vou recusar um convite desse. Não é que eu sou o workaholic. Eu tinha dito que você era o workaholic. Você disse que eu sou o workaholic. Eu me lembro disso. Mas não é que eu sou o workaholic. Pera aí, deixa eu sentir. Você está agitado por conta da gravação do seu DVD. Claro! Caralho, como é que eu senti? Claro! Cara, eu tô ansioso pra cacete. Por quê? E vai ser daquele trabalho lindo que eu gostei lá na Senhora da Vila Madalena. É aquele trabalho, o Big Project, mais uma série de coisas que eu quero fazer, mostrar as ideias do que eu quero fazer pro futuro. Eu gostei muito das composições do Play. Bom, então você tá convidado a participar. Eu quero. Você lembra aquela vez que você fez lá? Você foi? Eu lembro, não vamos falar nada. O que você tocou? Não fala. Não posso falar. Mas a gente tocou um troço, sim, um solo, ódio eterno. Certo. Você toca participar? E vai ser outro solo, eu quero. Eu tô convidado. Formalmente, Michel Lima vai participar do DVD. Será um prazer. Ele tocou. Porque ele não bate bem na cabeça. Será um prazer. Já acabou a campanha no quicante.com.br e eu queria avisar que eu vou continuar a vender os ingressos de DVD através do meu próprio site, que é o www.rafaelbittencourt.com. Agradeço a todos que vêm contribuindo, todos que vêm opinando e participando de várias maneiras. A vocês que estão assistindo aqui os vídeos do Cifra Clube, muito obrigado.